Plane foi solta aí. O que você vê que acontece com ela agora? Ela vai continuar solta? Pode voltar para a prisão? O que você vê sobre ela aí? Vamos lá. Vamos ver o que que as cartas trazem para Deolane. A gente tinha comentado na última live que ela não ia ficar presa por muito tempo, né? Mas isso também gera algo. Opa! Meio previsto. Vamos lá ver o que as cartas trazem. A gente abre com a carta da sorte para ela. Assim, André, o que as cartas me trazem é, por mais que ela tenha tido essa sorte aí de ser liberta, ela vai precisar passar aí por momentos, né, de como se fosse uma nova fase na vida dela, né? E se ela não tomar cuidado, ela pode vir a se envolver em novos escândalos e isso pode prejudicar ainda mais a imagem dela. Eu não vou te dizer que as cartas me trazem ela sendo presa novamente, tá? Mas me mostra aí alguns escândalos, algumas coisas saindo na mídia com relação a ela, com relação até mesmo em falas que ela pode vir a fazer, alguma coisa nesse sentido. Então ela precisa aí estar com a cabeça, né, vamos dizer assim, no lugar para que as coisas não acabem prejudicando ela ainda mais, porque isso pode. Tá. E a questão da parte financeira dela, como que fica? Vai ser abalada? Porque algumas coisas dela foram apreendidas aí pela justiça. Não sei se vai ser Sim. devolvido ou não, mas se ela pode ter algum problema financeiro ou isso não vai interferir, não. Vamos lá. Não, problema financeiro não, tá? O que ela vai ter, ela vai dar ela vai ter que entrar aí com algum processo, alguma coisa para reaver, né? Tudo que foi apreendido, vai dar uma demorada, mas problema financeiro para ela não, tá? Vem um corte aí na vida dela de algumas pessoas, tá? É como se ela se afastasse, tá? De pessoas ao qual já são do convívio dela aí. Pode ser que a gente veja, talvez, uma nova perspectiva ao lado dela de pessoas. Ela vai querer se afastar de algumas pessoas, de outros influencers, talvez, de outros famosos, ela vai querer dar uma mudada no convívio social dela, digamos assim. Entendi. Acho que deve ser esse pessoal, né? Que depois que ela foi presa, fingiu que não conhecia ela, né? Que ela tinha contato. É, Seja isso, né? isso tudo pesa, né? É isso mesmo. E a mãe dela, pode ter algum problema ainda judicial? Vamos lá. Dificilmente, André. Tá? Dificilmente, é. A mãe dela acho que vai dar mais uma sumida, digamos assim. Entendi. Tá bom. E agora, fala um pouquinho aí também do Gustavo Lima, né? Que todo mundo quer saber o que vai acontecer com ele. Ele vai realmente ser preso, não vai? O que acontece com o Gustavo Lima? Vamos lá. Que é um nome que já estava envolvido aí desde o início da prisão da Deolane, né? É isso mesmo. Não, preso ele não vai ser. Não. Tá? Não. Ele vai ter algumas coisas. Pode ser que aquela coisa, né? Alguma coisinha vá sair debaixo do tapete para ele, tá? Que vá aí. Não vou dizer manchar o nome dele, tá? Mas que vai meio precisar que ele esclareça isso judicialmente, alguma coisa do tipo. Mas prisão para ele não, tá? Vejo aí ele passando por uma perca financeira, que também para o dinheiro que ele tem não é grande, não vai ficar pobre, né? Mas uma perca financeira aí tá nos caminhos dele, tá? Tá. E será que esse escândalo aí, envolvendo o nome dele, né, pode interferir na parte profissional, como por exemplo, diminuir shows, deixou os cancelados, interferir alguma coisa, ele ser prejudicado nisso? Vamos lá.
Não, as cartas elas saem mostrando aqui, ó, então eu vou mostrar aqui. Não interfere na agenda de shows dele, não interfere nessa função do profissional dele. O que pode acontecer é aí ele talvez que tenha alguma troca de pessoas que cuidem dessa parte profissional dele, mas afetar tanto assim não vai, não. Tá. Tá? Tá bom, entendi. Tá ok. Então, vamos falar agora um pouquinho da fazenda. O que você pode dizer sobre a fazenda, energias, como que tá? O que você pode falar para a gente? Vamos lá. Vamos começar então. Vamos fazer uma energia geral do programa, da casa, para ver como é que andam as coisas. Tá, para depois a gente se aprofundar aí nos barracos, né? O que que a gente Isso. pode esperar dessa temporada? Vamos lá, o que que o tarô nos mostra? André, energia da casa, energia do ambiente muito carregada, tá? Eles trouxeram pessoas ali, algumas, elas, pelo que o baralho me mostra, algumas elas não estão muito preocupadas, entendeu? Com o que foram e entraram de cabeça, não estão preocupadas em perder, em sujar a imagem, em serem canceladas, em pisarem em ovos. Vão falar, vão se posicionar e não estão nem aí. Só que o que o baralho me mostra é as coisas muito armadas, e não é no sentido do programa estar armando isso, tá? Mas no sentido das pessoas, dos participantes, alguns já irem com essa intenção de gerar este entretenimento, porque deu certo com algumas figuras em outras temporadas. Rico, Jojo, até mesmo a Deolane, era um grande nome aí na temporada dela, porque na cabeça deles, gerar o entretenimento, gerar o barraco, gerar o caos, vai fazer o público se apaixonar. Então, eles estão indo por alguns participantes ali, estão indo por essa vertente, principalmente os que estão envolvidos em barracos, em surtos, né, nesse primeiro dia, nessa primeira semana de reality. Porque geralmente, uma primeira semana, eles estão ali mais aprendendo a conviver e convivendo com os animais. A gente acompanha a fazenda, sei lá, essa é a 16ª edição, né? Há tanto tempo, a gente sabe que na primeira semana é difícil sair um barraco grande. E nessa primeira semana já saiu vários, Vários. né? Então, foi o que eu falei, até quando eu fiz a previsão da temporada, né? Essa temporada ela vai ser muito marcada por um caos, literalmente, tá? Só que assim, ó, tem alguém que vai minar esse caos e tem alguém que é muito estrategista, tá? E tá fazendo as coisas pelas beiradas ali, já com segundas intenções, e ninguém tá percebendo. Só que esse gerar o caos dessa primeira semana, dessas primeiras semanas que ainda vão ter ainda mais barraco, né? Principalmente essa semana ainda vai ter muito mais barraco, e talvez início da próxima, vai trazer talvez um cansaço do público. Então não vai ser uma temporada linear que vai se manter ali. Vai começar muito bem, começou muito bem porque a gente não estava tendo reality show com toda essa repercussão, né? E daqui a pouco vai dar uma caidinha, vai dar uma mornada aí, porque também vão cansar de brigar, de bater boca, de discutir, as pessoas vão começar a ser eliminadas. Tá, então o foco vai sair um pouco disso aí até eles levantarem a temporada novamente. Então vai ser bem. Terão bastantes altos e baixos aí. E pelo que o baralho vem me mostrando, a gente pode ter desistência e a gente também pode ter expulsões da casa.